o DJ! Solta o som! Júlia, levanta! Oi! Oi, mãe! Bom dia! Essa mãe de hoje fica fazendo lição assim com o carro em movimento. Não é lição, dona Amanda, é música. Bia, Júlia e Laura eram três garotas comuns, mas que tinham um grande sonho: se apresentar no Festival do Sol. A gente precisa continuar focadas no festival. O mais difícil a gente já conseguiu: passar pras finais. Sol, praia. Ninguém vai zoar o nosso rolê. Recuperação? Como assim? Por um ponto? Mas, professor, e as nossas férias? Vou ficar um pouquinho pra depois, né? Só que as coisas não aconteceram conforme o planejado. Ah, que pena que vocês não vão conseguir. Mas não se preocupa. Eu digo a vocês como foi. Elô, meu tio tem uma pousada no Guarujá. E o que eu tenho a ver com isso? A gente precisa achar um jeito de ir pro festival. É que a gente meio que precisa da sua ajuda. A gente precisa de um lugar pra ficar no Guarujá, entendeu? E o seu tio tem uma pousada no Guarujá. Meu tio! Nesse verão, elas vão embarcar em novas aventuras. Tô louca pra tomar um banho quente. Gelado. Quê? É igual banho quente, isso aqui, gelado. Fazer novos amigos. Eu nem acredito que isso tá acontecendo. Como você chama? Carol. Você não ouve? Theo. Julia. E muita música que não pode faltar. O que é de errado com a sua namorada? É uma amiga e ela não ouve. Ai, só assim, né? Pra aguentar o que você fala. Ela é muito chata. Isso lá é hora da Julie correr atrás do crush? Você namoraria um cara igual a mim? Amiga, que a gente precisa ir? Sua mãe tá te ligando. E lembra que a gente precisava estar estudando, né? Como assim? Seus pais não sabem que vocês estão aqui? Essa é outra longa história. Então, DJ, solta o som! Bia, Julia e Laura, as BFF Girls. Carol, não. Bela Fernandes. Elas não imaginam que se meta comigo. Giovana Chaves. Não tá sentindo falta de ninguém nas suas aulas de recuperação? Carioca. Meu Deus! Por que me castigaste? Maurício Meirelles e grande elenco. Não perca o melhor verão das nossas vidas. Breve nos cinemas.